Olá, pessoal. Meu entrevistado de hoje é o Lucas Loureiro, que foi aprovado no concurso da Polícia Civil do Estado do Paraná em 21º lugar para o cargo de escrivão de polícia. Tudo bem, Lucas? Para a gente iniciar a nossa entrevista, eu gostaria que você se apresentasse para as pessoas que estão nos assistindo, falando aí de onde você é, se não se importar a sua idade, qual a sua formação. Tá joia. Bom dia, pessoal. Meu nome é Lucas Loureiro. Eu sou do interior do Paraná, uma cidade chamada Maringá. Tenho 25 anos e sou graduado em Educação Física pela Universidade Estadual do Paraná. E por que a decisão aí de iniciar os seus estudos para concurso e por que também a escolha aí da área policial? No primeiro momento, foi uma frustração com minha área de formação, né? Eu comecei a fazer os estágios ali no terceiro ano da faculdade. E comecei a sentir o mercado de trabalho e tal, e comecei a entender que talvez para mim não seria a melhor opção. E aí é uma vontade de ter uma vida melhor, que acho que é o que move todos os concurseiros aí, dar um saltinho, melhorar um pouco a vida. Porque, querendo ou não, o serviço público, tendo seus pontos positivos e pontos negativos, acaba tendo muitos pontos positivos, não é? Um salário para nível superior no concurso público, você vai ganhar um pouco mais do que a iniciativa privada, dependendo do cargo. Isso é muito chamativo, né? Atrai muita atenção. Então, foi um pouquinho de cada coisa, uma frustração, resumindo, né? Uma frustração com o que estava por vir na minha profissão, e aí atrelada essa vontadezinha de dar um saltozinho no salário, ter uma remuneração melhor. E durante a sua caminhada, você pode se dedicar exclusivamente aos estudos para concurso público ou precisou conciliar com estudos, seja de faculdade, com outros projetos pessoais, com trabalho? Assim, a gente acha que tudo vai ser perfeito quando começa a estudar. E aí você vai se adequando, e na verdade nunca tá nada perfeito. Então, assim, eu comecei a estudar no terceiro ano da faculdade, então já tinha ali TCC e tudo, estágios, a carga horária de estágio, TCC, mas eu ainda não trabalhava. Então, assim, fazia um estágio remunerado, estágios não remunerados, produzia o TCC, que já estava no terceiro ano, e estudava. Mas foi um período bom para eu adquirir hábito de estudo. Então, eu estudava um pouco menos nesse período, mas consegui pegar alguma consistência. Mas nada assim, ainda muito focado, muito determinado. Depois, no quarto ano, só o TCC me tomava tempo, não tinha mais tanto estágio e tal. Deu para aumentar um pouquinho. E aí, depois disso, aí eu trabalhei. Trabalhei um ano, conciliando trabalho e estudo. E aí, após esse um ano, eu me planejei, né? Eu e minha namorada, nós nos planejamos, guardamos dinheiro, nos planejamos bem para fazer a reta final dos últimos concursos, Polícia Federal e Polícia Rodoviária Federal. E aí sim eu só estudei. Aí, eu fiquei, acho, mais um ano estudando, só estudando daí. Peraí que eu já Foi perdi as mais. contas, então foi quanto tempo aí de preparação ao todo? Foi o final do meu terceiro ano, na verdade, não, o terceiro ano meu. No total foram 3 anos e 2 meses, alguma coisa assim. Então, foi o final do meu terceiro ano na faculdade, os últimos 3, 4 meses, e aí o quarto ano inteiro da faculdade, e mais 2 anos. Um ano trabalhando, um ano estudando. E eu sei, né, pelos e-mails que a gente trocou, que essa não foi sua experiência como aprovado, né? Quais concursos aí você foi aprovado? Você lembra a colocação desses? Eu não anotei certinho, mas o primeiro foi a Polícia Civil do Mato Grosso do Sul. E assim, foi um concurso divisor de águas para mim, porque eu já estava há um pouco mais de um ano estudando. E eu não sei o que aconteceu, concurso policial pipoca, né? Só que nesse ano que eu estava estudando, não saía nada. Então aí tinha saído um da Polícia Civil de Goiás, mas é um concurso muito complicado, porque quando você abre o edital, o salário é. Eu não sei o que o governador daquele estado fez, que diminuiu um cargo, então o salário é muito baixo. Então, se assim, não chamou minha atenção e não chamou a atenção de muitos concurseiros, eu acabei não fazendo, não fazer. E aí, logo em seguida, abriu esse da Polícia Civil do Mato Grosso do Sul. Só que é aquilo, né? Concurseiro nunca tinha feito uma prova, então não tinha expectativa nenhuma que ia passar e tal. Todo mundo botando fé aqui em casa, família, namorada, não, vai, tá estudando, vai passar. E eu assim, não é assim, não é assim. Assim, foi um concurso muito importante, foi uma prova muito complicada. Eles iam classificar 1.080 investigadores para a segunda etapa. Só que a prova foi tão pegada que só 400 foram aprovados. Então, assim, eles nem conseguiram
preencher o cadastro de reserva que eles queriam para a segunda fase, né, para o TAF. Então, aí, a minha classificação não foi tão boa, eu entrei por uma anulação no final da lista, sim, mas como era para ter passado 1.080 pessoas e só 400 passaram, então, assim, para mim foi uma conquista enorme. É, primeira prova de concurso que eu fiz, concurso policial, e aí isso aí me deu gás para continuar estudando e buscar alguns cargos melhores, porque eu vi que era possível. Se com um ano estudando mal no começo, depois adaptando algumas coisinhas, com um ano deu, 2, 3 anos daria mais ainda, né? E você comentou que esse concurso da Polícia Civil do Paraná foi sua melhor colocação, né? Então, qual foi a sua sensação na hora que você viu seu nome na lista dos aprovados, que deu tudo certo, né? Por que não dizer entre os primeiros, né? Os 20 primeiros aí, né? 21, melhor dizendo, é uma colocação muito boa, né? Ah, cara, muita felicidade, muita, muita emoção, ainda mais por ser o meu estado pro interior, tá? E assim, bem classificado. Então, as chances de eu conseguir ficar perto da onde eu moro aumentaram muito. E a colocação, sem dúvida, né? Incrível. Só que aí, depois de 3 anos estudando para concurso, a comemoração não é mais a mesma, né? Você acha que vai reagir de uma forma, quando você vê, na verdade, é só o pagamento por aquele monte de esforço que você já fez e a diferença. Se eu comparar assim a minha aprovação lá no Mato Grosso do Sul, aquela primeira Polícia Civil que eu acabei largando em uma das fases lá, porque não me interessava mais ir para o estado, mas com essa do Paraná, são emoções diferentes, né? Aqui uma tranquilidade e tal, e lá foi um pico de emoção mesmo, assim. Acho que a primeira aprovação a gente não esquece, é algo diferente. Mas a colocação aqui me deixa muito contente, porque como esse concurso estava separado entre capital, região metropolitana e interior, e tinha mais vagas pro interior, geralmente quando tem mais vagas a concorrência aumenta. E mesmo sabendo disso, eu falei, ah, mas vou tentar, porque, né, estou mais perto de onde eu moro e tal. E assim, foi minha melhor preparação, foi o concurso que eu me senti mais tranquilo na prova, e aí isso deu resultado também, né? Então, se pudesse apontar, seria isso. Você comentou aí, né, sobre diversas fases que você passou durante o seu estudo, uma fazendo estudando e fazendo faculdade, outra tendo que trabalhar, outra podendo se dedicar integralmente aos estudos, mas de forma geral, né, como você vê a questão da vida social? Você acha que é preciso ter sim um pouquinho, como uma válvula de escape para poder retomar as energias e voltar com tudo para os estudos para concurso? Ou que não, né, vida social aí pós-nomeado para poder aproveitar com a tranquilidade de já ter o um cargo público? De fato, a gente tem que priorizar o projeto. Isso eu fiz desde o começo. Mas, assim, na internet a gente acha muito conteúdo, eu pesquisava muito, porque eu não queria, não estava disposto a ter que aprender as coisas sozinha, né? Então, tem muito conteúdo bom na internet, pesquisa, comprei alguns cursos também, assim, de metodologia de estudo e tal. Então, você vai abrindo. Então, desde o começo, eu tentei estudar muito com equilíbrio. Então, não abandonei atividade física. Não abandonei lazer, nunca estudei de domingo. Então, assim, algumas exceções que muitos outros aprovados fazem bem diferente, né? Mas, claro, eu tive tempo para estudar. Às vezes, se eu não tivesse tido tempo, tivesse que ter feito uma preparação mais curta, mais relâmpago, eu teria que ter mudado algumas coisas. Mas, como eu fiz um projeto para estudar 3 anos, eu sabia que eu ia ficar 3 anos estudando, então aí eu consegui ter mais equilíbrio. Então, sábado à noite era churrasco. Ou saía para um barzinho com a namorada, assistia filme, domingo não estudava, era dia de ficar tranquilo, e aí durante a semana era trabalho, né? Acordava cedo para já bater algumas horas, almoçava rapidinho, já vendo videoaula, fazendo questões, voltava para a biblioteca, mais 3 horinhas, né? No trabalho à noite, o patrão estava de lado, estava respondendo questão, então assim, o tempinho que dava estava ali, subia para comer na academia, abria videoaula. Mas no tempo de descanso era tempo de descanso. Então, nunca fiquei muito preocupado assim que estava descansando, estava perdendo tempo de estudo. Eu entendi desde o começo que o descanso era essencial e que se eu não renovasse minhas energias ali uma vez por semana, no final da semana, para começar a semana bem, uma vez por mês, às vezes eu ficava 2, 3 dias sem estudar. Quando batia um edital e tocava 3 meses de estudo muito forte, eu parava uma semana. Ia fazer alguma coisa diferente, né? Botava série em dia.
Então, assim, eu nunca me cobrei muito nesse sentido. Sempre consegui ter bastante equilíbrio e me dar premiações, assim, com relação ao descanso. Você comentou aí, né, que tem namorada, mas você mora com seus pais, a sua família entendeu nessa sua jornada enquanto concurseiro? Tinha aquele parente que falava 3 anos estudando e não passou ainda. Como que você lidava com essas questões familiares? Houve o apoio de fato, né, para os estudos, para concurso público? É, sim, eu costumo falar que o apoio nunca vai ser o que você imagina. Eu tinha uma ideia do que seria ter apoio para concurso. Então, assim, minha mãe é servidora pública desde cedo, meu pai estudou muito tempo para concurso público, mas acabou não optando por assumir os cargos. E aí foi para iniciativa privada mesmo, advogado. É, então, assim, eu tive um contato muito cedo com concursos, tanto com a minha mãe aprovada e meu pai estudando. É, então, eu já imaginei que teria um certo apoio. Eu sempre ouvi também, concurso, concurso, concurso e tal. É, então, eu imaginei que teria um apoio. Só que assim, você imagina que vai ser uma coisa, mas quem aguenta apoiar integralmente, fazer por 3 anos, igual você falou, é complicado. Então, assim, o apoio, ele acho que vai muito de como que o concurseiro, como a gente interpreta. Tem algumas, tem que interpretar as atitudes, né? Por exemplo, o lado financeiro, eu tive muito apoio. Se não fosse sogra, se não fosse namorada vendendo carro para pagar a etapa de concurso, se não fosse mãe pagando com milha passagem aérea, ia ficar muito complicado eu fazer sozinho. Então, nessa parte assim financeira, muito apoio. Mas a parte emocional, nisso aí você está sozinho, não tem. Eu moro com meus pais e mais 2 irmãos. Então, assim, estudar em casa. Vamos supor que eu queria cobrar eles e estudar em casa. No momento que está todo mundo em casa. Ninguém vai parar a vida para satisfazer uma vontade minha. Então, assim, você ficar às vezes com essa expectativa de, ah, vai dar tudo certo, todo mundo vai fazer silêncio, eu vou conseguir estudar em casa, vai ser tudo tranquilo. Não, não vai, entendeu? As pessoas não vão parar a vida delas para fazer uma vontade sua, um desejo seu, um objetivo seu. Então você tem que procurar alternativas. Então eu nunca estudei em casa. Em casa era só quando não tinha ninguém. Tinha alguém em casa, eu corria para a biblioteca. Eu levo sorte de morar do lado da PUC, ficar do lado de casa. Então, biblioteca top, com ar-condicionado. Partia para lá. Então, você tem que corrigir problemas. Mas o apoio, assim, né? Aquele apoio, vai, filho, fica tranquilo dentro de casa, não precisa pagar conta, vai estudar, 3 anos a gente aguenta e vai embora. E aí, como eu falei, né? A família inteira ajudando financeiramente, porque concurso policial é uma coisa também que você. Uma coisa que eu aprendi com concursos policiais, né? Essas etapas, tem concurso que eu cheguei a fazer que tiveram 7 etapas, 6 etapas. Então, você viajar para outro estado, ficar hospedado, gastar com alimentação, a parte de exames médicos. Teve concurso que eu gastei, sei lá, R$ 3.000 de exame médico. É, então, se você não tem um suporte nessa hora, fica complicado. Então, aqui nessa questão, eu tive bastante apoio, não tem nada a reclamar, não. E seus concursos, os concursos que você prestou, foi todos em área policial? Em algum momento aí você saiu desse foco aproveitando alguma oportunidade? E quanto que você acha que vale, né, fazer um concurso, mesmo que ainda não seja o concurso dos sonhos? Sim, eu falo para o pessoal que pergunta às vezes para mim essa questão da área policial. Nunca foi um sonho, mas sempre foi uma possibilidade. Porque, como eu falei, minha mãe é concursada, meu pai também teve muito contato com concurso público, então sempre estava na cabeça essa ideiazinha. Né? Sempre teve ali o plano de fazer concurso e tal, se a área não der certo. Mas eu sempre falei, se for fazer concurso, minha mãe até falava, faz licenciatura para virar professor. Mas não é o que eu queria, né? Eu sou muito ativo, muito, muito, muito dinâmico. Então eu sempre falei, se for fazer concurso público, vai ser bombeiro ou vai ser polícia, porque eu quero estar ativo, quero estar mexendo, quero estar em uma atividade que exija dinamismo de mim. E aí foi nisso que entrou os concursos policiais. Então eu só fiz concursos policiais e no tempo que eu estava estudando, acabou que abriu, acho que só uma Polícia Militar de Santa Catarina, que agora edital abriu de novo. Mas aí mudava algumas matérias, eu já tinha sido aprovado na Polícia Civil, então optei por não fazer. E também só fiz Polícia Civis, Polícia Federal e Polícia Rodoviária Federal, que aí infelizmente não consegui minha aprovação, fiquei por alguns pontos. Mas o foco, né, o objetivo maior era PRF. Então, por isso eu falo, eu estudei 3 anos. Era estudar 3 anos ou até sair o concurso da PRF.
Mas aí, infelizmente, não deu certo. E aí entra a questão do plano B, né? Se eu tivesse fechado minha cabeça e ficado 3 anos estudando só para PRF, você PRF, vai dar tudo certo, nada vai dar errado. Eu teria caído do cavalo agora, teria não jogado 3 anos de estudo fora, mas poderia tá tendo que recomeçar a estudar com a mão vazia. Então, acho que o concurso escada, o plano B, ele é válido, muito válido. Até porque, por exemplo, eu fiquei 2 anos e 8 meses aí sem edital para PRF, estudando com edital antigo. Então, não adianta você fazer uma preparação muito intensa sem edital. Então, quando abre um concurso desse, é a tua chance de fazer um pós-edital, fazer uma preparação mais rápida, mais dinâmica, aprender com aquilo. Desculpa. Então, acho super válido e estou muito feliz que agora o concurso está homologado em Santa Catarina, o concurso está homologado no Rio Grande do Sul e aqui no Paraná tem mais 2 etapas, estou dentro das vagas, pertinho, então é capaz de começo do ano que vem já chamar. E aí dá para pensar em quando sair o próximo edital da PRF, o próximo edital da PF, voltar uma preparação, se planejar melhor e tal, quando estiver mais perto. Acho que dá essa sustentação, né? Você comentou que no início dos seus estudos, né, não saía edital, depois pipocou edital na praça, né, mas aí depois você tinha como objetivo, pelo menos seu plano A, PRF não tinha edital, né, no começo sequer expectativa de edital. Então, como que você fazia, né, para poder manter a motivação nesse período que não tinha ali a luz no final do túnel, né, que você não estudava com o planejamento, sabendo a data final de quando seria a prova? Justamente eu utilizava esses concursos que iam abrindo para eu dar um gás no ânimo, largar de lado ali matérias que só caiu na PRF, física, trânsito. Então, quando abri um edital desse, essas matérias iam todas para escanteio, entrava o edital novo, e aí era preparação de pós-edital. Então, é muita questão. Então, isso acabou sendo bom para mim, porque eu oscilava entre revisar muito o conteúdo, entre estudar uma teoria, fortalecer um pouco mais alguma teoria e fazer muita questão, se preparar uma reta final mesmo. Eu acho que essa questão de ter saído vários concursos me ajudou muito nisso, em manter minha motivação e manter o meu hábito de estudo. Porque como sempre tinha algum concurso na praça ali, às vezes também uma expectativa de concurso, vai sair o concurso, porque esse do Rio Grande do Sul, o governador anunciou. Depois de uns 2 meses, autorizou. Então, assim, essa expectativa também ela já mexe com a gente. Ela te faz, liga o motor aí, porque. E sempre nesses momentos, eram momentos que eu estava ficando mais tranquilo, começando a estudar menos. Aí vinha uma notícia dessa: opa, o governador falou. Então, agora, quando o governador falou, as coisas mudaram, né? Aí, de repente, já saiu uma autorização. Então, você já começava a esperar o edital, já começava a se planejar. Saiu o edital, 2, 3 dias para se planejar e reta final. Então, isso deu muito gás. E aí, você perguntou a questão da motivação. Além disso, a questão de hábito, de conseguir manter um hábito de estudo, um hábito sustentável, né? Principal de tudo. Então, como eu falei, estudava de segunda a sábado. Sábado já diminuía a carga horária. Sempre tinha uma retribuição no sábado e domingo descanso. E aí, quando eu fazia, por exemplo, acabava um pós-edital desse, terminava uma prova dessa de concurso, era 15 dias, uma semana sem relar em livro, sem estudar, sem fazer nada. Então, eu acho que isso, hábitos sustentáveis, descanso para a cabeça e a oportunidade de ter saído vários concursos durante minha preparação. Acho que essas três coisas que, se eu pudesse pontuar, o que me manteve motivado foram essas três coisas. Então, agora começando a falar da preparação em si, né? Que materiais aí você utilizou durante a sua preparação? PDFs, videoaulas, aulas presenciais, telepresenciais, livros que eu tô vendo que tem aos montes aí atrás, mas não dá para ver quais são, qual método que você mais utilizou, que mais se adequou e por quê? A maioria dos livros aqui são de desenvolvimento pessoal, finança. Eu nunca usei livros para estudar para concurso. Isso, graças a Deus, um amigo meu lá no começo já falou. Cara, não vai para livro, porque concurso policial não tem muito segredo. Os doutrinadores são os mesmos, a doutrina majoritária é usada, então compra um curso direcionado. E aí foi a época que esse amigo meu indicou estratégia. Ele estava para analista de tribunal, ficou muito tempo estudando. Ele era até meu patrão na academia, na verdade. E aí ele tá até hoje num cadastro de reserva lá de um analista, mas nunca chamou, acabou indo empreender e tal. E aí eu conversando com ele um dia, que tava tendo muita dificuldade, tinha comprado uma apostila para estudar,
tinha começado a estudar para PF no começo, comprei uma apostila para PF lá, mas assim, não ia, porque o material não era didático, eu não conseguia filtrar aquele conteúdo. E aí eu cheguei para ele desesperado e falei, cara, você que já conhece, está mais situado no mundo, estava iniciando meus estudos. É, na verdade, já estava uns, sei lá, um tempo estudando. E aí ele falou, cara, eu estudei com estratégia. Comprei a apostila deles lá, imprimi tudo em PDF, que eu gosto de ler em papel e tal. Então, é um cursinho que eu recomendo. Daí eu conheci o estratégia. Então, foi isso. A videoaula ajudou muito no começo, principalmente nessas matérias que eu tinha dificuldade. Mas o cerne ali, o núcleo do meu estudo foi PDF. PDF, as questões ao final do PDF e assinatura em site de questões. Se eu pudesse resumir o que eu usei de material, foi isso. Você comentou, né, que seu amigo estava imprimindo todos os PDFs e você estudou pelo próprio computador ou você decidiu imprimir também o seu material? Não, eu tenho um HP Pavilion 2007, velhinho de guerra aqui, que eu falei quando passasse no concurso ia atacar ele pela janela, mas peguei amor nele. Bichinho é travado, é lentinho, mas eu nunca, nunca gostei muito de papel. Então, eu sempre trabalhei com PDF aqui mesmo, questões aqui mesmo. Sim, papel que eu fazia eram resumos, mapas mentais para arquivar na minha pastinha, meus materiais de revisão. Mas leitura assim do material e tal foi sempre no computador, sempre no note. Eu prefiro do que ficar acumulando várias coisas. Você comentou sobre fazer resumos, né? Eram resumos mesmo de todo o conteúdo, era só algumas anotações desse material que você usava pelo computador, você fazia marcações pelo computador. O que que era o seu material de revisão aí, principalmente, né? Tá, No estudo para concurso, você vai adaptando algumas coisas. Então, você pega muitas coisas, mas tudo você vai fazendo do seu jeitinho, né? Se eu pudesse, assim, resumir a maneira que eu estudava era: acompanhava as aulas, PDF 1 ali, leitura, grifava os pontos mais importantes, esboçava, fazia um esboço de um resumo, alguma coisa, depois fazia aquelas questões do final. Se é uma matéria que eu entendia, que eu tinha pegado, que era importante e tal, e nas questões ali tinha ficado claro que a banca gostava de cobrar dali, eu já largava esse material de rabisco que eu fiz e produzia um resumo por palavras-chave mesmo, algo bem condensado, ou um mapa mental, e esse ia para o meu material de revisão. Então, isso seria meu material feito. E aí, porque eu falo assim, várias vezes você tem que adaptar, você faz, principalmente nas primeiras leituras, você faz um resumo achando que tá top. Aí você começa a fazer questões, começa a fazer questões, você começa a perceber um monte de coisa que está aqui, a banca não quer saber. Ou, de tanto estudar, de tanto fazer associação, aquilo ali, na verdade, já não faz mais sentido estar no papel, porque já está dentro de você. Então, aí refazia aquele resumo. Mas a base do meu estudo era isso, era resumos por palavras-chave, e assim, resumos mesmo. Eu usava folha de A4, sempre uma folha sulfite, sem linha, nada. Então, fazia ali mapa mental, o resumo por palavras-chave, e passava para uma pasta de revisão diária. No outro dia, quando eu começava o estudo, eu começava revisando esse material e arquivava ele no meu arquivo geral, uma pasta de 12 matérias, aí cada disciplina eu jogava para lá. E aí essas revisões dessa pasta maior, eu ia fazendo com alguma periodicidade. Então, uma vez por semana, às vezes eu pegava, às vezes eu fazia um mês só de estudo, e outro mês eu fazia só de revisão, daí eu escolhia um dia para revisar cada matéria, até acabar, e aí voltava para o estudo. Mas resumindo, era isso. Eu tinha o PDF, eu fazia o estudo dele, fazia muitas questões do PDF. Quando esgotava, quando meu rendimento estava bom nas questões do PDF, eu ia para site de questões. Meu material estava todo produzido e essa pasta eu revisava ela com muita frequência. E pensando aí, né, na sua última preparação aí, quando você pôde se dedicar exclusivamente aos estudos para concurso, você estudava por quanto tempo, mais ou menos? E durante esse período, né, você estudava a matéria até se esgotar, você fazia os ciclos, né, como que você montava as matérias em si? Você colocava uma teórica com matemática, por exemplo, precisava fazer mais conta no mesmo dia? Como que era essa sua divisão das matérias, se é que você fazia isso, de estudar mais uma matéria por dia, e quantas horas você costumava estudar? No começo, como eu disse lá, eu estudava pouca coisa, porque tinha estágio, faculdade, não passava de 2 horas por dia. Depois eu tive um momento muito negro ali, no quarto ano, foi aquele momento que eu não estava nem aí para a faculdade mais, então assim, fazia o que tinha que fazer, fazia nota, eu sabia que eu precisava do meu diploma, mas aí o foco já tinha virado totalmente concurso. Então, às vezes eu estava dentro da aula lá e eu estava lendo apostila, estava lendo PDF ali no computador, às vezes também. Então, é mais ou menos isso. E aí. Sobre o tempo de estudo, mais ou menos, quantas horas você Sobre o tempo. costumava estudar? Tá.
E aí, nesse momento, eu fiz, acho que meu primeiro erro, que foi aumentar muitas horas de estudo. Eu cheguei a estudar 7, 8 horas por dia. E aí começou a ficar muito insustentável. Comecei a não produzir, comecei a dormir em cima de material, e aí isso vai gerando uma frustração em você. Assim, comecei a ficar muito rabugento, muito, muito, muito. Então, aí eu logo percebi que desse jeito não ia ter como ficar 3 anos estudando. Então, aí eu voltei. Então, mesmo nesse período aí eu reduzi para 3, 4 horas. E mesmo nesse período que eu parei de trabalhar e só estudava, eu não passei de 5 horas por dia, horas líquidas de estudo, né? Eu me dedicava mais, porque tinha deslocamento, tal, mas horas líquidas eu raramente passava de 5 horas. E aí foi o meu auge de aprendizado, que eu consegui intercalar e juntar consistência com qualidade nessas horas de estudo. Aí foi meu melhor momento de estudo. E em relação à sua reta final, né? Muitos chegam nesse período querendo dar uma relaxada, uma descansada, desacelera, né, na questão dos estudos e ficam só por conta de revisão. Outros não dão uma acelerada, às vezes tem conteúdo ainda para poder estudar, né? Estudam mais horas por dia para se sentirem mais seguros na hora da prova. Como que foi sua última semana de preparação e véspera de prova também? Foi dia de descanso ou dia de estudo? Sempre dia de estudo, até o final. Mas assim, como eu comecei a estudar para concursos federais, os editais não são esses do último concurso, que direito veio enxuto e tal, eram editais muito extensos. Então, como eu fiz minha preparação para esses concursos, quando saíam da polícia, de um estado, ou polícia civil, geralmente o conteúdo de direito ali eu já tinha visto todo. Então, aí eu entrava no modo revisão e questões, só aumentava absurdamente a quantidade de questões que eu fazia por dia. Então, só revisava e questões. E aí via alguma matériazinha nova ali. PRF não tinha licitação. Às vezes ali tinha algum concurso estadual que vinha licitação. Aí eu tirava aquelas folhinhas de resumo lá, ouvia matéria. Então, sempre nisso. Eu sempre, quando tinha um concurso, eu tocava a capa da minha pasta ali. E o que não tinha naquele edital, eu arrancava de dentro para outra pasta. E eu sempre fui fazendo essa jogadinha. E a reta final, sempre estudo. Me planejava para nos últimos 15 dias eu revisar toda a matéria do concurso. E principalmente nos últimos 7 dias, revisar toda a matéria do concurso de novo. Então, a semana antes da prova, eu revisava toda a matéria do concurso, pelas minhas revisões, né? Como eram materiais muito enxutos, eu gastava cerca de 1 hora para revisar uma matéria inteira, o direito constitucional. Em 1 hora eu revisava tudo. A direito administrativo, em 1 hora e meia eu revisava tudo. Então, assim, com 10 horas de estudo na última semana, eu revisava toda a matéria e conseguia ir com ela bem fresca. E aí gostava de ler um pouquinho de lei seca, Código Penal, parte especial, um pouquinho antes da prova, mas estava estudando até o fiscal de sala chamar e vamos começar a prova. Dentro lá estava com a bolsa, estudando, lendo. Para mim funciona, tem gente que não funciona, mas para mim precisava ser assim. E no seu concurso ainda teve a parte discursiva, né? A parte importantíssima do certame. Como foi sua preparação para essa parte, né? Tanto na parte de escrita quanto para a parte de conteúdo? Também fiz um pouquinho a parte discursiva nos PDFs, eu não conseguia absorver muito. Para mim era muito complicado, eu preferia praticar. Então eu peguei ali as primeiras aulas, que dão aquela noção geral e tal, decidi uma estrutura que eu ia fazer e fui para cima. Mas discursiva é muito da banca. Então, até, por exemplo, na Polícia Civil do Rio Grande do Sul, eu perdi muita classificação por causa da discursiva. Eu estava ali no foco do CESP, como que o CESP gosta de redação e tal. E aí eu deixei de lado o edital do concurso, nessa parte da redação. Eu fui, vou fazer a mesma estrutura, tal, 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 tal. Fiz. Eu tomei muito, muito corte na pontuação e caí muito a posição. Então aí eu aprendi na prática. Eu já sabia disso, mas às vezes a gente faz umas burradas assim. Mas tá bom. E aí no Paraná foi totalmente diferente. Quando saiu o edital, eu desbrucei o edital, a parte de redação ali, e bati em cima, do jeito que a banca queria. Não tinha muita coisa da banca, da COPS, mas deu para entender mais ou menos, que era uma pegada mais assim de vestibular, a redação, uma redação focada em argumentos e tal. E aí foi totalmente diferente. Eu saí de fora das vagas e vim para a 21ª colocação, graças à minha redação. Então, a redação ela muda o jogo, e se você deixar ela para trás, ou não se preparar, ou se preparar de uma maneira
incoerente ali, não se atentar para o edital específico, os critérios de pontuação, os critérios de avaliação, pode trazer uns prejuízos bem complicados. Agora eu queria que você me falasse aí, pensando na sua preparação como um todo, o que que você considera que foram são os principais erros, seus principais acertos? A gente já conversou muito sobre isso na entrevista, né? Mas agora eu queria que você pontuasse aí, desse uma resposta direcionada a isso, né? Resumindo, o que que seriam são os principais erros, seus principais acertos? Eu acho que principais erros, eu estou na média, estou junto com a maioria, que é que começa a estudar sem saber o que está fazendo, sem saber o que é concurso, sem saber o nível que os concursos estão hoje em dia. E aí você perde muito tempo com material ruim, perde muito tempo sem um método, porque assim, existe um método certo? Não, né? Mas existem coisas certas que você precisa fazer. Então, independente do método que você vai escolher, tem coisas que você precisa fazer. E aí, no começo, ninguém te falou, ó, você precisa estudar, fazer um material condensado, responder muitas questões e tal, assim, e revisar demais. Ninguém te dá mastigado isso. O concurseiro é um bicho muito isolado, você começa a estudar, você já começa a isolar, a amizade já perde, não sei o quê, você vai se isolando. Então, a hora que você vê. É você que tem que pesquisar, e às vezes demora até ter contato com esse conteúdo, você perdeu um tempo de estudo. Eu pude ter esse tempo perdido de estudo no começo, mas às vezes quem está começando a estudar agora tem um edital aberto, não tem esse tempo para perder. Então, esse seria um ponto negativo nos meus estudos, e que quem está começando a estudar agora tenta buscar informação com relação a isso já no começo, material de qualidade, para não perder tempo. Eu comecei a estudar na biblioteca municipal do lado de casa. Eu peguei uma apostila lá de 2012 da PRF, que estava na Na prateleira. estante, e comecei a estudar aquilo. Então, assim, sei lá, tem coisa lá que eu lembro hoje que eu estudava naquela apostila que eu nunca vi num concurso público. Aquilo ali nunca caiu, estrutura de ministério, não sei o quê. Então. E tem muita gente que fica muito tempo nesse material, e aí vai descobrir quando? Vai descobrir quando chega o concurso. Graças a Deus não aconteceu comigo isso, né? Eu consegui entender que aquele caminho ali não ia levar para um resultado legal, e aí tive a indicação de um bom material, entrei em contato com estratégia, e aí as coisas melhoraram. Mas é isso. E de ponto positivo, eu acho que foi a questão de começar devagar. Acho que também as pessoas quando começam a estudar, ou quando começam a fazer alguma atividade nova, alguma coisa, tá com muita gana de fazer e tal, então acaba dando passo maior que a perna, e aquilo ali cansa. E acho que resumindo é isso. Eu soube começar pequeno. Eu comecei fazendo blocos de estudos de 30 minutos, com 10 minutos de intervalo, e não passando de 2 horas por dia. Depois, no outro ano, errei com a quantidade de horas, mas daí já tinha o contato que estudar menos, com mais qualidade, era melhor. Voltei para uma quantidade mais acessível. Então, acho que esse foi um ponto positivo, assim, saber entender que a gente tem limites, que estudar é uma atividade que demanda muita energia. Eu estava muito tempo sem estudar, sem me dedicar mesmo à leitura. Então, se eu quisesse ter começado ali estudando 2 horas por dia, sem intervalo, provavelmente eu teria me frustrado muito mais com os estudos. Lucas, o que você considera que foi mais difícil nessa sua caminhada rumo à aprovação e qual foi sua principal motivação? A principal motivação, acho que como eu sempre trabalhei com metas, vou estudar 3 anos, nesses 3 anos eu vou colher. Mas aí também nunca pensei no resultado final. Isso me ajudou muito a me manter motivado. Era sempre as metas, a meta diária, quantas questões eu tinha que fazer, quantas horas eu tinha que estudar. Ah, abriu o edital, tá, então dia 25 eu preciso ter revisado toda essa matéria, preciso ir lá e fazer uma boa prova. Então acho que isso me ajudou muito a me manter, mas a principal motivação é sem dúvida a vontade de vencer. Igual você falou no começo, quando a gente abriu a entrevista, aquele parente chato e tal. Não é nem isso, mas sabe, você está numa reunião de família e por 3 anos consecutivos as pessoas te perguntarem: e aí, como é que tá a vida? Estudando para concurso, estudando para concurso, estudando para concurso. É muito complicado, assim, você sabe o seu valor, mas a pessoa que está ouvindo isso, e assim, querendo ou não, é importante você se sentir prestigiado, você se sentir bem no ambiente.
Então, eu não vejo a hora de perguntar aí como é que está a vida, o que está fazendo. Ah, eu sou policial civil do estado do Paraná, eu sou servidor público estadual, sei lá, que seja. Vai mudar, as coisas vão mudar. Então, isso era uma grande motivação para mim, chegar e ver aquilo feito, objetivo concluído, o prêmio no bolso, resumindo. Então, isso me manteve muito. E para a gente finalizar a entrevista, né, o que que você gostaria de aconselhar para quem está iniciando agora os estudos para concurso? E eu gostaria que você deixasse uma mensagem também para aqueles que já estão nessa caminhada em busca da tão sonhada aprovação, como você conquistou a sua. Ah, tá. Acho que uma coisa que eu gostaria de ter falado para mim, no momento que eu estava meio sem perspectiva, sem saber para onde ir e tal, e aí o concurso começou a se tornar uma possibilidade, eu ainda perdi muito tempo para começar. Então eu diria assim, começa. Às vezes a pessoa aí que está vendo essa entrevista já pensou várias vezes em começar, já quis diversas vezes começar, até às vezes já chegou a desejar. Mas não se comprometeu. Então, assim, não fique esperando o momento bom, sabe? Sua casa não vai ficar menos barulhenta, você não vai ganhar mais dinheiro. Calma, respira e começa com o que você tem, começa do jeito que dá, porque essa jornada de concurso você vai aprendendo, você vai melhorando, você vai adaptando, você vai aprendendo também a encarar melhor os desafios. Eu me considero uma pessoa muito melhor, muito mais determinada, muito mais. Preparada para lidar com adversidades, graças ao concurso público. Então, assim, também é uma jornada que te prepara, que te forja. E seja lá que no fim você decida não ser um servidor, fazer outra coisa, também você vai ter colhido esses frutos, né, que estão marcados internamente em você. Acho que seria essa a mensagem. Começa. Começa, que aí as coisas vão se arrumando, as coisas vão dando certo. Quando você agarra uma oportunidade, as oportunidades se multiplicam. E aí as coisas acontecem, resumindo. Lucas, mais uma vez aí, parabéns por essa conquista. Obrigada aí pela entrevista, né? Você que fez um contato inicial com a gente falando das suas aprovações, quando eu pedi a entrevista, já se prontificou a poder falar, né, como foi a sua jornada, como você disse aí, as pessoas que estão assistindo essa entrevista, muitas, né, podem estar nessa fase de estar iniciando os estudos. Então é muito importante quando você já começa os estudos, já sabendo qual foi o erro dos outros, para não cometer esses mesmos erros também, se de certa forma, né, já vai agilizar muito aí, vai ser uma, agilizar a caminhada de quem tá estudando, vai ser uma grande ajuda. Então, mais uma vez, muito obrigada aí por ter concedido essa entrevista e falado um pouquinho como foi sua caminhada até a aprovação. Muito obrigado vocês também por ter cedido espaço para que eu possa, às vezes, ter contribuído com o estudo de alguém, às vezes uma motivação. Eu gostava muito de ouvir depoimentos, escutava muito, pegava entrevista de 1 hora e meia, ficava assistindo, porque te ajuda a ver alguém que chegou aonde você quer chegar. Então, aí, seja igual você falou, você vê os erros, vê os acertos, adapta e, às vezes, aqui você incorpora algumas coisas que são necessárias mais rápido. Então, é isso. Muito obrigado. A gente que agradece, Lucas, e para você que está assistindo, você já sabe, quiser conferir outras entrevistas e ficar por dentro de tudo que está acontecendo no mundo dos concursos, é só acessar o nosso site, estrategiaconcursos.com.br. Se você foi nosso aluno e também foi aprovado em algum concurso e deseja compartilhar um pouquinho da sua história, seja em vídeo, seja por escrita, é só enviar um e-mail para comunicacao@estrategiaconcursos.com.br. Então, comunicação sem cedilha e sem acento, @estrategiaconcursos.com.br. Um abraço e até a próxima. Tchau!